Mais de um ano de programação cultural, científica e esportiva voltada ao público. As celebrações foram praticamente finalizadas em 5 de outubro de 2016, exatamente 50 anos depois da data de fundação da Unicamp, com o lançamento da Pedra Fundamental por Zeferino Vaz em 1966. Para comemorar, a Unicamp promoveu sessão extraordinária do Consul. Com apenas 50 anos, uma universidade tão jovem, ela já se impõe como a melhor universidade do Brasil em relação aos cursos de graduação, em relação aos programas de pós-graduação, em relação à qualidade e quantidade da pesquisa de excelência que aqui é feita e, sem dúvida, com a originalidade e a força com que a Unicamp procura cumprir o seu compromisso social. Encerramos, assim, muito felizes por todas as atividades desempenhadas, por tudo que a Unicamp mostrou que ela é, que ela foi nesses 50 anos e o que ela pretende continuar a ser, protagonista na educação e nas discussões dos grandes temas importantes e relevantes para a contemporaneidade. A comemoração justificou resultados graças ao trabalho de uma comunidade composta por funcionários, professores e estudantes. A indissociabilidade entre as atividades de ensino, pesquisa e extensão, que está na origem da Unicamp, estabeleceu os pilares atuais. É inequívoco que a Unicamp foi construída com todo esse sucesso, alcançou esse patamar de qualidade e excelência graças às pessoas que aqui estiveram ao longo desse tempo todo, professores, funcionários, estudantes. A mensagem é para aqueles que ainda estão aqui e para os que virão, que continuem essa obra, continuem sustentando a universidade com esses padrões de qualidade e excelência e procurem melhorar cada vez mais. Inovar sempre. A universidade que não inova seguramente não vai conseguir sobreviver. Então, certamente, a Unicamp tem todo esse destaque porque essa foi a sua marca ao longo dos 50 anos, inovando desde a origem e durante todo esse tempo. Divulgação científica também esteve entre as ações dos 50 anos da Unicamp. Entre elas, a mostra virtual, realizada pela Pró-Reitoria de Pesquisa, com apoio da Coordenadoria de Centros e Núcleos e da RTV Unicamp. Por meio de um mapa interativo e multimídia, é possível conhecer mais sobre pesquisa de todos os institutos e faculdades. O resultado disso é maravilhoso. A gente vai ter a oportunidade de ver uma pequena demonstração do sistema já funcionando. O sistema vai ser lançado hoje e nesse sistema qualquer pessoa interna ou externa à universidade vai poder conhecer um pouquinho sobre as principais pesquisas realizadas pela universidade ao longo desses 50 anos e, obviamente, abrir uma porta para os próximos 50 anos, porque a universidade tem tudo para continuar fazendo sucesso. A sessão ainda foi marcada por diversas apresentações musicais, como o Coral Zíper na Boca, o Grupo de Metais e o Coro Contemporâneo de Campinas.